apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, meus amigos. Hoje nós trouxemos dois franceses. Olha que bacana. Já deixam aí nos comentários qual é o preferido de vocês, qual vocês acham mais bacana. Em termos, na minha opinião, né, não querendo influenciar ninguém, mas em termos de tecnologia, acho que a Citroën é muito forte em relação à Peugeot, né, mas durabilidade talvez a Peugeot seja um pouquinho melhor. Não sei, deixem aí nos comentários o que vocês acham dessas belas miniaturas e desses carros da vida real, qual você preferiria. É um carro bem raro aí, que é o C4 Hatch, né? Eu acho que é um estilo coupé, né? Que ele é rebaixado na traseira ali, nós já vamos estar vendo em detalhes. E o verdinho é um 307 da Peugeot, né? Mas esse da Citroën aí é bem raro aqui no Brasil, não tem muito não, tem bem pouco. E vocês souberem mais informações desses carros, deixa aí nos comentários, galera. É legal a gente estar sabendo aí. Né? Tem gente que eu sei aí no canal que é bem especialista em relação a carros e miniaturas. Né? Então deixa aí os seus comentários para nós estarmos aprendendo aí. É legal pra caramba. Você que é novo no canal, se inscreva nesse canal. Desde já não esqueça da... aquele like, arrebenta no like e se inscreva nesse canal e faça um tour que tem muitos vídeos legais aí, você que é novo no canal, galera. É isso aí, meus queridos, bora lá falar sobre essas belas miniaturas, aliás, falar não, mostrar elas em detalhes para vocês. É isso aí, meus queridos, olha que belezura esse Peugeot 307. Olha que legal o símbolo, né, pessoal? Ó. Ah, o 307. Tem um desenho aqui de Blacklight. Ele é uma miniatura bem leve, tá, galera? Tá em relação à outra. A outra, acho que a qualidade é um pouquinho melhor que este Peugeot. Deixa eu assim de latinha. Eu adoro aparecer nos vídeos. Ele abre as duas portas. Deixa eu dar um pause aqui e já volto. Pera aí. Olha que legal o detalhe por dentro, galera. Ó. Olha lá, ó. Até que é bacaninha, né? Olha lá. Lateral, a roda é bem legal. Os pneus são emborrachados. Entrada de ar. Esse eu creio que é o modelo mais simples, né? Não tem nem farol de milha. É um modelinho mais simples do 307. Esses limpador de para-brisa eu acho muito bacana, né, galera? Aquele que cada um abre de um lado, né? Igual do Honda Civic. Ó, que legal. Legal pra caramba isso daí, né? Diferente, né? Bem legal. Olha os encostos traseiros lá. Né? Até que ela é uma miniatura que tem uns detalhinhos bacanas, galera, né? Ela é, ao mesmo tempo, parece ser simples, mas ela tem uns detalhes bacanas, ó. Repetidor de seta aqui, ó, que legal. Ela tem uns detalhinhos aí, bacana. Aqui, ó, então, um padrão traseiro também, ó. A parte de baixo dela, que legal. Ó, de 2001. Peugeot 307, é o XSI. Acho que é o modelo do Peugeot, né? Ó, aqui, não sei se vocês conseguem ver, deixa eu tirar o LED. Acho que dá pra ver, né, ó. Olha lá. 1x32, olha que bacana a escala aqui, forma até a escala. Esse aqui é o nosso amigo fabricante chinês.
E a outra também, com certeza, é chinesa, né, galera? Mas é de um outro fabricante. E eu acho que a qualidade dela é um pouquinho melhor. Vamos estar vendo aí a nossa próxima miniatura. Vou pegar aqui pra vocês. Aí, ó. Esse carro é bem raro de ver, galera, no Brasil. Tá querendo focar? Ó. Citroën C4. Bem detalhada. Deixa eu tirar esse LED, né? Senão vai ficar muito... Deixa eu ver aqui. Ó. Um VT3. O que será que significa isso? Quem souber, diz aí nos comentários. Eu creio que é relacionado ao motor, né? Alguma coisa com... Igual o Honda Civic, né? Que tem o VTEC, né? Alguma coisa similar. Olha a roda, que legal. Bem cromadona. Friso, pode ver que os detalhes desse carro aqui é bem mais bacana, né? Olha a frente. Deixa eu tirar o zoom, né? Mais fácil, tô me matando aqui. Aí, ó. Aqui ele tem esse excesso de vidro, né, galera? É do estilo desse carro. Aqui é como se fosse um aerofólio e vem o restante do vidro. Citroën, ela tem um estilo bem futurista, né? Aqui, ó, é o mesmo que o outro para-brisa, ó, né? Que abre, ele lava, né? Limpa o para-brisa diferenciado dos carros comuns aí. Ela só abre as duas portas também, tá, galera? Aqui não fala a escala, aqui não tá falando a escala. Aqui não fala a escala, não. Esse daqui eu comprei numa banca de jornal lá na Avenida Paulista. Ah, um chinês, a marquinha dela ali, ó. Citroën C4. Eu não tenho numeração aqui, mas não fala da escala. Qual escala que é? Eu creio que deve ser 1x30, tá, galera? Então é um pouquinho maior que aquele Peugeot ali, 307. Ela é um pouco maior. Eu acredito que deve ser isso daí. 1x30, 1x31, sei lá. É um pouquinho maior. Vou dar um zoom aqui. Olha os detalhes. Olha que bacana, né? Esse câmbio aí bem grosseiro, tá muito alto, né? Mas ó, já tem as demarcações da pedaleirinha embaixo, ó. O outro já não mostra isso daí. Já é um pouquinho mais rica em detalhes, né? Que a outra miniatura. Parte de trás não dá pra ver muito bem. Opa, deu uma esbarrada aqui. Mas ó, pra vocês entenderem, ó, tá vendo? Deixa eu pôr aqui mais pra trás. Tirar isso aqui. Mas ó, ela é um pouquinho maior, ó. A diferença aí, acho que dá pra ver, né? Lateralmente. Tá vendo? Olha lá. Agora dá pra ver melhor aqui, ó. Tá vendo? Ó. Então ela deve ser uma escala maior. Bom, é isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado, né? Essas belas miniaturas que nós trouxemos para vocês. Bacana, né, pessoal? Este é o nosso estúdio novo, a qual nós apresentamos as miniaturas
aí um por 32, talvez até algumas outras também dê pra mostrar, né? É só a 1x32. Tem bastante vídeos legais aí, galera. Aproveita, faça um tour aí, assiste. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau, abraço! Fui!